Agora a gente vai ouvir a frase secreta do Enderman, mano. Sério, eu juro pra vocês, existe uma frase secreta que todo Enderman fala, só que ninguém percebe. Não é só ruído. Um cara foi lá e gravou a voz dele falando algumas coisas, reverteu o áudio e colocou alguns efeitos pra ninguém perceber. Mas hoje a gente vai ouvir esses áudios. Então vamos lá, agora, galera. E aí, gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje estamos aqui em mais um vídeo de Creepypasta, galera. Mano, vocês estão gostando tanto desses vídeos de Creepypasta que eu decidi trazer outro pra vocês, que eu acho que vai ser legal, porque esse realmente é divertido e é um verdadeiro, ok? Esse daqui é verdade. Não é fake news, tá ok? Não é fake news, é simplesmente um fato aí do Minecraft que eu decidi trazer para vocês porque eu nunca falei sobre isso, mas dentro do jogo, dentro de um mob do Minecraft, existe um easter egg, ou seja, algo escondido dentro da voz deles, como vocês já viram aí no título e na thumb, é o nosso famoso Endermão. Mas antes de começar o vídeo, eu quero saber de vocês. Vocês sabem que segredo é esse? Comente aqui nos comentários antes de eu começar o vídeo e mostrar para vocês. Comente aí se vocês sabem do segredo do Endermão, galera. Eu quero saber de vocês, ok? Bom, para quem quiser essa seed aqui também, que eu estou jogando, é essa seed aqui, ó, barra seed. Essa aqui mesmo, hein, velho? Ah, vocês vão muito copiar ela, capaz. Meu Deus do céu. Ó, a polícia! Mas enfim, tô aqui nesse pedaço de cocô ali, tá? Um pedaço de nada. Tem umas. Olha! Que isso? Que isso? Que mob é esse aqui? Ai, eu tô com textura. Deus é pai, mano. Deus é pai. Que susto que eu levei, mano. Não, que susto. Ô, gente. Ô, por favor, mano. Não faz mais isso aqui comigo. Eu já pensei. Pronto, vou morrer. Já era. Já era. Vou morrer aqui e é hoje, mano. Mas era só uma textura que eu fiz um vídeo de top 5 texturas mais assustadoras dentro do Minecraft. Se vocês quiserem ver, é um dos últimos vídeos aí do canal. Ah, é bonitão assim. Mas beleza. Bom, aqui dentro eu sei que tem um baú. Pelo visto, não temos um baú. Eu acho que é uma mentira. É uma fake news, tá ok? Tá, deixa eu sair. Essa água aqui tá estranha, né, velho? Que demora pra eu sair daqui? Que demora pra eu sair daqui, velho? Sai, cara! Eu tô no game mode 1 e não consigo voar, velho. Aê, consegui. Que ódio. Mas enfim, galera, vamos lá pro vídeo. Bom, todo mundo sabe que o Enderman, ele faz um barulhinho. Todo mundo sabe disso, que ele faz um barulhinho que é. Sei lá, eu não sei. Eu não sei imitar ele porque justamente eu não falo Endermans, né? Eu não falo Endermans. Então, eu vou colocar ele aqui, bem nesse local. Por quê, galera? Pra ele não. Olha que legal, tem uma. Ó, tem um barco pirata lá também. Caraca, tem bastante coisa legal aqui, né, velho? Que isso, cara? Olha, tem aqui outro local que. Sei lá o que que é. Ah lá, tem um baú! Não, não tem não. Ah, não tem. É, não tem. Definitivamente não tem. Tá, como é que eu vou nisso aqui? Aí, eu consegui. Boa. Tá, deixa eu ver se tem algum baú aqui. Não, não tem. Na verdade, deve ter, só que eu tô com preguiça. Vamos lá pro vídeo antes que vocês falem que eu tô enrolando demais. Bom, vamos lá. Vamos colocar aqui o Enderman. Tá? Vamos colocar aqui o Enderman. E vamos ouvir todos os barulhos que ele pode fazer. Ó, tá vendo? Deixa eu aumentar aqui, senão vocês não vão ouvir, já tá no máximo. Fala, meu bem! Fala, meu querido! Alô! Fala, paciente, fala! Ah, que bonitinho agora. Ele tá falando, tá vendo que ele fala? Ele faz alguns purpurinhos, saca? Fala, meu bem. Tá vendo? Então, ele fala algumas palavrinhas, mas essas daqui não são as palavrinhas que eu quero. Ele fala outros tipos de frases. Opa, ele falou uma das que a gente quer. Fala outra. Vai. Deixa eu colocar o mais. Ó, ele falou. Vamos lá, vai. Ó, ele falou de novo. Deixa eu ver. Ó, ele acabou de falar outra palavra. Tá vendo? Mas vocês devem estar falando. Nossa, Stux, você tá meio retardado, né? Ele não tá falando nada. Gente, o Enderman sim está falando uma palavrinha. E eu vou provar pra vocês depois que eu derrubar ele aqui na água. Tadinho. Tadinho. Mas também o Enderman, ele fala outros tipos de frases também, ó. Agora. Agora. Agora!
Não, agora. Aí, tá vendo? Ele dá um gritão. Então, toda vez que a gente ouve essas palavras, essas frases que ele tá falando, galera, na verdade, ele literalmente está falando algo pra ti, sim. E são essas palavras. What's up? E hi? E how are you? Alguma coisa assim. Acho que é how are you. Ou seja, oi. Como vai você? Ou como estava... É, como vai você? How are you? E what's up, que é tipo, e aí? É tipo um e aí nosso, saca? Mas só lá pra gringa. Como o jogo foi desenvolvido lá na gringa, todas as palavras que ele fala, claro, são em inglês. Então, what's up? What are you doing? Não, como é que é? What's up? E o outro, eu acabei de esquecer, que eu acabei de falar a frase e eu já esqueci, gente. What's up? Hi? E how are you? How are you? É, how are you? Ele fala também. Então, são essas palavras. Oi? E aí, e como está você ou como vai você, tá? Mas enfim, existem várias possibilidades de você conseguir... Eita, pega! Várias possibilidades de você conseguir ouvir essas frases de um jeito um pouquinho mais fácil. Um pouquinho mais, digamos que... Pra facilitar a audição de vocês, eu vou colocar o áudio deles dentro de um programa, tá, galera? Pra vocês conseguirem ver. E a única forma de a gente conseguir literalmente ouvir o que eles falam é... de uma forma reversa. Como assim, galera? O áudio deles, na verdade, eles falam hi, how are you? Não, how are you? What's up? E how are you? Eu sempre esqueço, desculpa, galera. E elas são invertida, colocaram reverse no áudio, ou seja, inverteram o áudio, então ele tá de trás pra frente, e ainda colocaram uma ondulação no áudio. O que significa isso? Colocaram algo que fica impossível de entender. Mas claro que, se você já é acostumado com o áudio do Enderman e já ouviu essa creepypasta, vocês sabem e vocês entendem o que eles falam, não é? Fala alguma coisa. Oh, hi. Fala mais um. Oh, what's up? Vocês ouviram? Esse foi o what's up. Fala, fala. Esse daí eu não sei. Vai, fala. Fala. Ó, eu acho que esse daqui foi o eles falando hi. É muito engraçadinho, cara. Mas beleza, vamos lá para o programinha que eu vou mostrar pra vocês. Vou colocar aqui a minha área de trabalho, tá? Eu não tô conseguindo colocar a minha área de trabalho por quê? Eita, pega, galera. Pera lá, vou colocar minha área de trabalho aqui e já volto. Ok, galera, está aqui a minha área de trabalho, beleza? Bom, tá aqui o meu Minecraft da vida, que eu uso também. Tá aqui todas as coisas da minha área de trabalho, mas o que importa, galera, é este daqui, galera. Ó, tá vendo? Isso daqui é o meu Premiere, onde que eu edito meus vídeos, tá, galera? Pra quem não sabe, eu edito todos os meus vídeos aqui. E aqui tá todos os sons do Enderman. Ou seja, tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 sons dentro do Minecraft que são para o Enderman. Ou seja, todos esses pedacinhos aqui de som são do Enderman. Então vamos colocar aqui bem alto para vocês ouvirem. Ó, prepare nesse daqui, que esse daqui é alto, tá? Esse daqui é como se fosse a morte dele, não é? É sim, esse daqui é a morte dele. Vamos agora para as próximas. Ó, esse daqui é um dano. Esse daqui é outro dano nele. Esse daqui também é um dano. O dano, o que seria, galera? É quando a gente bate no Enderman, né? Ó, por exemplo, vou vir aqui. Tá vendo? Dá um daninho. Então, vamos voltar aqui. Ó, mais um dano. Opa, aqui já tá as frases dele. Aqui já tá algumas frases dele. Vamos ouvir, ó. Ó. Tá vendo? Temos outra frase dele aqui também. Outra. Vamos ouvir essa daqui. Ó, essa daqui é louca, ó. Ah, agora temos a próxima, que é um pouquinho maior. Essa daqui eu ainda acho que não foi desvendada. Essa daqui provavelmente não tem nada a ver. Vamos ouvir a próxima. Essa daqui eu não sei, mas provavelmente essa daqui é o WhatsApp. WhatsApp. Vamos ver essa daqui. Essa daqui é o teleporte. Esse daqui é o, provavelmente, sei lá, quando ele fica bravo. É, esse daqui é quando ele fica bravo. Tá, e agora, esse daqui eu não sei o que que é. Será que, acho que é o barulho dele, né, quando ele faz, quando a gente tá perto dele. É sim, esse daqui é o barulho que ele faz quando a gente tá perto dele.
E é bem alto, mano. Meu Deus, é muito alto. Mas agora, galera, o que a gente vai fazer? Vamos fazer assim, ó. Vamos duplicar essa layer, tá? Vamos vir aqui em velocidade e duração. Vamos clicar em reverse. E agora está revertido o som. Então vamos tentar ouvir aqui. Vamos ver. Ó, tá revertido. Isso daqui não importa muito porque é só um áudio meio bostolho. Esse daqui são os danos dele, ó. Quer dizer, a voz dele bravo, ó. Nossa, mano, que creepy, velho. Ó, e agora começa ele falando, galera. Então, gente, agora a gente vai ouvir a frase secreta do Enderman, mano. Sério, eu juro pra vocês, existe uma frase secreta que todo Enderman fala, só que ninguém percebe. Não é só ruído. Um cara foi lá e gravou a voz dele falando algumas coisas, reverteu o áudio e colocou alguns efeitos pra ninguém perceber, mas hoje a gente vai ouvir esses áudios. Então vamos lá, agora, galera. Só se liga. Não, galera, vamos ouvir aqui o áudio. Olha isso. Esse daqui não tem nada? Esse daqui não? Ó, esse aqui. Ó, estão ouvindo? Parece meio bobo, eu sei. Parece que não é, mas eu vou provar pra vocês depois. Vamos lá. Ó, esse daqui não sei o que é. Esse daqui, se eu não me engano, esse daqui é o raio, ó. Ó, tá vendo? Ai! Só que tem uma forma da gente conseguir ouvir melhor eles, que é aumentando a duração desse áudio. Então vamos aumentar aqui a duração desse áudio e vamos chegar aqui novamente e vamos ouvir ele com áudio mais prolongado. Ó. Vamos até aumentar o áudio. Ó, esse daqui dá de ouvir, ó. WhatsApp. Só que, como eu falei, ele tem o áudio colocar um efeito, né, nele. Mas vamos ouvir. Ó, esse daqui é o Hi. Hi. Então, ó, se vocês vierem aqui no YouTube, galera, ou em qualquer comunidade do Enderman, Enderman Voice Reverse, galera. Cara, tem todo um esquema por trás disso, galera. Olha isso, tem vários vídeos falando sobre isso daqui. Tem inúmeros vídeos falando sobre isso. E galera, realmente, ó. Aqui, ó. Todas as frases que eles também falam, ó. What's up? Here, Hyger, forever, oh. Caraca, velho, eu não sabia dessas outras palavras aqui, não. Não sei se são realmente verdadeiras essas daqui, mas a WhatsApp, a Here eu já sabia, só que eu tinha esquecido, e a Hi a gente consegue ouvir. Vamos tentar ouvir todas essas palavrinhas aqui que ele fala. Por exemplo, a... vamos ver qual que a gente consegue entender aqui. Isso daqui seria tipo... Higer? É, eu acho que sim. Isso daqui seria tipo Forever? Não sei. Isso daqui é WhatsApp. Esse daqui é. Esse daqui eu acho que é here, né? Here. Ó, esse daqui eu não sei. Higer, talvez? Eu acho que é Higer esse aqui. Esse daqui é o Hi. Cara, é muito loucurada esses vídeos aqui, galera. Mas enfim, eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que realmente que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, comente aí nos comentários se vocês querem mais vídeos de creepypasta aqui dentro do Minecraft. Muito obrigado por assistir agora. Não se esqueça, avalie o vídeo, deixe seu like, um comentário e um favorito, galera. Muito obrigado e tchau!